A Esfera Brasil promove hoje e amanhã no Guarujá, litoral de São Paulo, o Fórum Esfera. O evento vai reunir empresários, políticos e autoridades para debater temas ligados ao desenvolvimento do país. E o Renan Fiuza acompanha e traz para a gente as informações ao vivo. Renan, pelas autoridades confirmadas, é muita gente que vai palestrar no evento hoje. Tudo bem, Uribe? Ótima tarde para você e para todo mundo. Vou falar um pouquinho mais baixo para não atrapalhar, porque a gente tem, nesse momento, acontecendo a primeira plenária do evento, né? Mas, de fato, são nomes extremamente importantes. A gente está falando de uma série de autoridades governamentais, uma série de autoridades também do setor público e privado, pessoas que definem, discutem e, sobretudo, definem os rumos, né, do país. E a gente tem várias plenárias dos mais variados temas. Nesse momento, a gente está falando de... Estamos falando de reforma tributária. Eu estou junto aqui do Kleber Tinina, nosso repórter cinematográfico. Vou até sair um pouquinho da frente da câmera para vocês darem uma olhadinha. O nosso colega Márcio Gomes, que está mediando. Temos ali Bruno Ferrari, temos ali uma série, né, de palestrantes. Reginaldo Arcuri, Reginaldo Lopes, Augusto Coutinho. Estão falando de inovação e reforma tributária na saúde. Mas é claro que a gente sabe que teremos, entre vários e vários outros temas envolvidos nesse que é o terceiro Fórum Esfera, que acontece aqui na cidade do Guarujá. A gente acompanhou o ano passado, esse ano não vai ser diferente, e como a gente gosta de usar no nosso jargão jornalístico, né, o lead, ou seja, daqui vamos ter muitas informações importantes. É claro que a gente vai repercutir ao longo da nossa programação esses temas que estão sendo debatidos, né? Amanhã, então, portanto, a gente tem também a presença de governadores, Tarcísio de Freitas, Helder Barbalho, teremos também a presença do secretário nacional de segurança pública, Mário Sarrubo. Vão falar sobretudo também amanhã sobre a segurança pública e vão trazer um estudo importante aqui, viu? Esse fórum também vai trazer um estudo sobre segurança pública. Compilaram dados a respeito de números importantes das secretarias de segurança pública, cruzaram algumas informações e amanhã a gente divulga aqui também ao longo da programação. Então, daqui a pouquinho a gente volta trazendo novidades e, sobretudo, o que está sendo debatido aqui no Fórum Esfera. Essa aqui é a terceira edição aqui na cidade do Guarujá. Devolvo para vocês. Márcio Gomes, é debate de alto nível, a gente tem certeza. Então volta daqui a pouquinho e traz detalhes para a gente, Renan Fiuza.